2020 é aqui na Rádio Ativa. 17 minutos, estamos de volta com a nossa entrevista hoje com o candidato Gilberto Esteves, do Partido Avante, que traz aqui para debate o seu programa de governo, o seu plano de governo. E dentro desse plano de governo nós encontramos aqui uma proposta que seria a construção do Centro Social Leonel Brizola, no bairro Camboatá, que abrigará cursos profissionalizantes, espaços culturais e salas de convivência para a população. Explica esse projeto aí, candidato. Construção do Centro Social Leonel Brizola. Aliás, me parece que todos os candidatos que estão passando por aqui dizem que vão aproveitar aquele espaço, né? E o candidato, o senhor, é mais um deles que diz que vai aproveitar esse espaço. Explica pra gente o que funcionaria lá. Nós vamos realmente, Eloy, fazê-lo funcionar, né? Não para a finalidade primeira dele, que foi uma escola lá em condições ainda era distrito. Só uma pergunta, candidato. Esse imóvel, se a municipalidade é cedido pelo Estado ou ainda é do Estado? Ele é cedido para o... ele pertence, por escritura, ao Estado. Mas ele está cedido ao município por tempo indeterminado, quer dizer, para sempre, e com algumas cláusulas de utilização e não de, de devolução. Então, está cedido definitivamente. Agora, a gente tem que obedecer essa questão que a gente escreveu, né? Nós vamos usá-lo para uma sala de cinema, para questões culturais, para cursos profissionalizantes e podemos também usá-lo para um espaço para o Corpo de Bombeiros, que num primeiro momento seria ali próximo também do SAMU, no Parque de Exposições, mas lá tem espaço suficiente. São 4 andares de 500 metros quadrados por andar. Então, é um espaço muito amplo. Para você ter uma ideia, a prefeitura que ficou gigantesca ficou com 2 andares de 500 metros. Lá são 4 de 500 metros. Então, é um espaço muito bom. Nós vamos fazer lá uma obra bem barata, no sentido assim, de aproveitar tudo que já está lá. Temos os laudos de escritório de engenharia, que aquela estrutura não está danificada. Enfim, realmente eu fui lá fazer um vídeo e fiz na parte de cima, e eu acho que a gente não tem mais o que esperar. Temos que aproveitar aquele espaço. Se eventualmente servir para os bombeiros também, podemos instalá-los lá, porque o bombeiro a gente sabe que precisa de um heliporto legalizado pela ANAC. Então, por isso que a gente fala do Parque de Exposições, né? Porque ali onde está o heliporto, que é próximo ao hospital, é uma coisa precária. Os pilotos até pousam ali dos bombeiros, mas por questões de saúde, né? Sabe que é para socorrer. Mas no dia que um piloto que não quiser pousar, ele não vai pousar, ninguém vai fazê-lo pousar ali, porque sabe que não é um heliporto legalizado pela ANAC. Tem umas regras para isso. E lá no CIEP, atrás, tem uma praça de grande, pode ser isso, e ou no Parque de Exposição também. Mas o CIEP vai ser aproveitado para essa finalidade cultural, esportiva, profissional e de lazer também, como uma sala de cinema, enfim. É um projeto longo, nós já temos um anteprojeto, um arquiteto foi lá e conversou conosco, ofereceu esse projeto, claro que tem um custo, mas é um custo bem baixo, e nós já temos esse anteprojeto para análise e posterior execução. E essa estrutura que o senhor pretende colocar lá é confortável dentro dessa estrutura física, mesmo em razão daquele prédio ter sido já meio que abandonado há 20 anos? Doutor, ontem eu estive lá no Leleco, que eles falam, né? Que é um prédiozinho, que é uma escolinha que tem anexo à Santa Isabel. Está entre a Santa Isabel e a quadra da Santa Isabel. E a nossa ideia lá, vai sair um vídeo é fazer o PSF lá. Mas assim, é uma obra de tanta qualidade, a gente vê quando a pessoa é do ramo, ela projeta algo que é durável. O Brizola, todos sabem, era engenheiro. Então ele projetou coisas duráveis. Aquele Leleco está abandonado há 20 anos. O CIEP nunca nem funcionou. Está abandonado há mais de 30, porque São José era distrito quando o Brizola foi governador e fez aquilo, né? Apesar que o Brizola foi governador, ele foi contemporâneo do seu Vianor, né? Ele governou de 90 também a 94, quando ele saiu para ser presidente e o Nilo Batista inaugurou o Poço Fundo, isso mesmo. Então ele é da década do início de 90, aquele CIEP. Ele tem seguramente 30 anos. E está todo preservado, não tem nenhuma
rachadura, enfim, são só estruturas de concreto também. Não tem mais questão de patente, de layout, né, de arquitetura, então a gente pode mexer na arquitetura, embora não queiramos, porque não é necessidade, um projeto bastante rústico para ver, sem muita firula de iluminação, de piso, coisa bem simples, mas com segurança e acessível às pessoas. Claro, tem que ter um elevador, porque são 4 andares, né? Tem que ter as rampas, tudo isso vai ser pensado ali dentro, a questão de bombeiro, de incêndio, mas com bastante simplicidade para ser exequível e funcional também para as pessoas. Seguindo ainda no seu projeto de governo, no seu plano de governo, eu vejo aqui um outro item que o senhor coloca, que seria a construção da área de lazer no Parque de Exposições. E o senhor fala aqui que vai fazer uma superestrutura para práticas esportivas a crianças e idosos. Explica para a gente o que seria essa superestrutura de uma área de lazer no Parque de Exposições. Quando a gente fala em superestrutura, é pelo gigantesco espaço que tem lá, né? Lá você pode fazer uma pista de ciclismo, pista de atletismo, rampas de motocross, rampas de skate, quadras de areia, quadras de, enfim, de toda a modalidade esportiva, pode ter quiosques, podemos terceirizar esse espaço para as pessoas explorarem com lanchonetes e cantinas nos finais de semana, à noite. Enfim, ali é um espaço muito amplo. Você usa para tudo e ainda sobra espaço. Haja vista que aquele espaço foi adquirido pelo prefeito Folhão em 95, há 25 anos atrás. Já se instalou lá a Secretaria de Agricultura, de Obra de Meio Ambiente, usina de asfalto, parque de exposição, agora a usina de asfalto a quente que nós acabamos de instalar. E ainda tem muito espaço. Não usamos nem... Tem um ginásio, tem um SAMU, tem agora a policlínica que nós inauguramos, a clínica da Covid, que em breve vai virar a policlínica, tudo dentro do Parque de Exposições. O ginásio Mário Chaves, o estádio Raul Isidoro, o SAMU também está indo para lá, enfim. É uma área muito ampla que vai ser feito essa estrutura. A gente está com a prefeitura azeitada, a gente conseguiu estruturar a cidade. A cidade hoje, ela tem água resolvida, ela tem energia resolvida, claro que foi iniciativa privada. Nós precisamos resolver as questões das estradas, já vamos começar a fazer os asfaltos do Poço Fundo. Então, com essas obras estruturantes, a gente vai ficar solto para fazer as outras coisas que a gente sabe que são necessárias também. A comunidade nos cobra, a juventude nos cobra. Fica parecendo assim que o governo é muito durão e não quer fazer. Não, não é isso. A gente está priorizando. A gente entrou numa casa toda desarrumada. A gente não consegue arrumar ela num dia. E aí você, no final do dia, tu vai estar cansado, tem que dormir. Então você tem que limpar o quarto para você esticar um colchão. Você tem que... Não vou nem falar do banheiro, que vai ficar sem banho naquele primeiro dia. Mas tem que arrumar a cozinha para encostar um fogão e vai fritar um ovo. No dia seguinte, você limpa o banheiro para você tomar um banho. E a sala vai ser a última coisa. Então, é assim que está funcionando. Por isso que eu disse que a gente não concluiu o projeto, por isso que eu peço o voto do ouvinte aqui, para o prefeito Gilberto Esteves, Marcelo Bajos, para o 70, para a gente continuar esse trabalho, não parar com ele. No dia 2 de janeiro de 2021, se nós formos eleitos, a gente já entra trabalhando. É diferente dos outros 3 concorrentes que vão ter que se estruturar, vai ter que fazer estudo, a gente escuta muito disso aí, né? Vamos fazer um estudo, vamos fazer. A gente já estudou, já sabe o que tem que fazer e vamos fazer. Então essa superestrutura seria, na verdade, vários tipos de esportes lá naquela área. Esse é o seu projeto. Esse é o projeto, tá? Tudo que as ideias que vierem também, né? Porque alguém me diz assim, mas eu desenvolvo esse esporte. Então tá bom, vamos botar lá, ver como é que funciona, onde é que busca isso, né? Aquelas mesas de ping-pong de concreto, aquilo não acaba nunca. Você põe ali, final da tarde, né? Horário de verão, que não está tendo, que o Bolsonaro é contra. É a única divergência que a gente tem, né? Que eu sou fã do horário de verão. As pessoas vão para lá, brincam, enfim, se divertem, tem amplo crianças jogarem, andarem de bicicleta e todo tipo de modalidade. Ainda dentro desse tema, e é um outro item do seu plano de governo, é a instalação de novas academias para o pessoal da melhor idade. Essas novas academias o senhor pretende instalar em bairros específicos? Já sabe quais seriam esses bairros? Nós vamos disseminar isso pela cidade, né? A gente já instalou mais de 10 academias, de Pião, Barrinha, Morelli, Jaguara, Contendas, Cambotá, Roçadinho,
né? E Boa Vista, Serra do Capim, Volta do Pinhão, que foi a primeira que eu falei. Então, nós já instalamos muitos. Todas as localidades onde as pessoas pedirem, a gente vê a viabilidade, porque é um equipamento barato, simples, de manutenção, com R$8.000 a gente instala uma academia. Porque a mão de obra de fazer ali os assentamentos é nossa. A gente tem como virar o concreto, fazer o gabarito, enfim. Já temos esse know-how. Comprar os aparelhos são R$8.000. Se a gente conseguir o espaço cedido pela comunidade, ou até que a gente tenha um espaço público, né? Por exemplo, em Contendas nós instalamos ao lado do centro de saúde e da escola. Em Cabotá, ao lado do CIEP, na Barrinha, do lado da quadra, né? Floresta também, vários lugares. Mas podemos instalar em locais cedidos, porque não é uma coisa que vai ocupar muito espaço e que se amanhã o proprietário decidir. No Serra do Capim foi assim, não é propriedade nossa. O proprietário cedeu e a gente consignou para ele, ó, no dia que você mandar tirar, no dia seguinte vem aqui, solta os parafusos e leva e está resolvido. Não é uma coisa... Se alguém já tiver até o espaço para ceder, um líder comunitário e tal, estamos à disposição, já temos 4 academias com necessidade de local para instalar. Vamos instalar uma na Pedra Branca e outra agora em Paquetá. Saiu lá. Acho que está tranquilo.